Resumo de novelas. Resumo de novelas. Resumo de novelas. Confira o que irá rolar na sua novela preferida. Resumo de novelas. Famosos na web e no ar. E tudo o que acontece hoje, dia 5 de junho, na novela Novo Mundo. Resumo de novelas. No capítulo desta segunda, Thomas flagra Ana no escritório. Dom Pedro faz as pazes com Domitila. E Atã não deixa Ferdinando invadir a aldeia Tucaré. Leopoldina sente o cheiro do perfume de Domitila em Dom Pedro. Elvira encontra o caderno de anotações de Joaquim. Sebastião descobre a fuga de seus escravos e desconfia de Diara. Germana perde todo o seu dinheiro. Elvira entrega a Thomas o caderno de anotações do marido. Ana afirma a Joaquim que descobrirá o que aconteceu com seu pai. Thomas manda Elvira destruir as provas que Joaquim tem contra ele. Ana e Joaquim se beijam. Tudo isso acontece hoje, na novela Novo Mundo. Resumo de novelas. Resumo de novelas. Você ouviu Resumo de novelas.